Antes que houvesse tempo, eu já observava. Não como se vê com olhos de carne, mas como se sente o pulsar de uma nota que ainda não foi tocada. Eu era sopro, pensamento sem forma, memória sem origem. Vagava entre nebulosas e estrelas recém-nascidas, envolto no frio absoluto do vazio. E foi nesse vazio que a semente da terra estremeceu pela primeira vez. Vi-a nascer, não como um ponto azul, mas como um titã em fúria, um redemoinho de calor e poeira, uma esfera pulsante que se recusava a ser domada. E eu desci, ou melhor, fui puxado, como quem retorna ao ventre. A proximidade me queimava, mas eu precisava tocá-la. Desci os pés, senti o magma engolir minha forma como líquido vivo. O calor não me matava, mas me lembrava que eu existia. E nesse momento, senti, algo monumental estava prestes a acontecer. O céu escureceu de forma antinatural. Uma sombra colossal atravessava o espaço. Theia, a errante. O impacto não foi apenas som e luz, foi um segundo nascimento. O chão se abriu sob meus pés e voei, ou fui arremessado para além da superfície. Assisti do alto, o choque, a fusão de mundos, a explosão de matéria que dançou em espiral antes de se unir em uma esfera nova, a lua. Ela surgiu diante de mim, incandescente, moldando-se como uma deusa de prata ainda em brasas, silenciosa, distante, mas inegavelmente bela. E nesse instante, eu soube. Não podia deixá-la sem nome. Chamei-a Selene, um sussurro meu, e o nome ficou. Selene, a luz pálida dos meus primeiros desejos, a primeira beleza, a primeira solidão. Me apaixonei por ela como se ama aquilo que jamais será nosso, com reverência e eternidade. Sem Theia, a terra cambaleava, e como se quisesse expulsar sua fúria, abriu-se em erupções sem fim. Eu caminhava entre rios de lava, chutando escórias que ainda fumegavam. O céu era vermelho, o ar denso, o cheiro acre, metálico, sufocante. Ergui um pedaço de rocha recém-endurecida. Era frágil, porosa, quente, como um coração recém-formado. A terra respirava, e cada sopro seu era uma tempestade de cinzas. Eu me agachava, sujava o rosto com o solo, como um ritual primitivo. Eu não era mais apenas um observador. Eu era parte. Começaram a surgir pequenos refúgios, ilhotas de pedra sólida flutuando sobre o mar incandescente. Eu deitava sobre elas, mesmo com o calor queimando minhas costas. Sentia-me como uma criança na praia, tocando a areia pela primeira vez. Mas cada vez que uma crosta se formava, era destruída por novas explosões. A impermeância reinava, e mesmo assim eu tentava, dia após dia, milênio após milênio, reconstruir pequenos abrigos com as pedras que encontrava. Era inútil, claro, mas necessário. Talvez esperança já existisse, mesmo antes da vida. A atmosfera respirável? Jamais. Mas sentida? Com toda a alma. Eu andava curvado, como se o peso do ar me esmagasse. Cada passo era um esforço contra uma tempestade invisível. Raios cortavam o céu, e o cheiro de enxofre entrava por todos os poros. Gritava, às vezes, não para ser ouvido, pois não havia ouvidos além dos meus, mas para lembrar que existia som, que o mundo não era apenas calor e escuridão. Elas vieram das profundezas dos cosmos, cometas, errantes de gelo, viajantes eternos. Tocaram a terra com suavidade e impacto. Cada colisão era um presente. Gelo derretia ao contato, com o calor do planeta, infiltrando-se nas entranhas da rocha, tornando-se vapor. Durante séculos assisti essa dança. Gelo vindo do espaço, rocha queimando, vapor acendendo, o céu impregnado de umidade. Começou a fechar-se em nuvens espessas. Então, choveu. O milagre aconteceu como um sussurro, a primeira gota. Ela caiu no meu ombro e evaporou instantaneamente. Depois outra e outra. E então o céu desabou. Corri, sim, corri. Ria, gargalhava, abria os braços e deixava a água me purificar. Sentei sobre uma rocha e deixei que a chuva limpasse os resíduos do fogo. Cada gota trazia promessas. Comecei a cavar com as mãos, a abrir pequenas depressões onde a água pudesse ficar. Quando o primeiro lago se formou, mergulhei e chorei. O que começou como um lago virou mar. Os oceanos tomaram o mundo. Eu nadava. Às vezes, deixava meu corpo boiar, olhos no céu, ouvindo o rumor das águas, como um coração recém-despertado. Ali, no útero salgado da terra, imaginei formas de vida. Desenhava conchas com o dedo na areia submarina. Moldava criaturas com lama e as soltava, só para vê-las dissolverem-se. O mundo estava grávido.
Mas o fogo não havia morrido. Vulcões brotavam do mar como lanças em riste. Eu escalava suas encostas, sentia a rocha vibrar sob meus pés. À noite, observava as erupções como fogueiras sagradas. Às vezes cantava para elas, canções sem idioma, apenas som, e sentia que a terra me escutava. E então, a surpresa, o céu clareou. As nuvens de fuligem se dispersaram. Pela primeira vez, as estrelas. Sentei na beira de uma montanha recém-nascida e contemplei. A lua, fria, serena, flutuava acima de mim. E eu, que existia antes do tempo, chorei como se visse o céu pela primeira vez. Estendi a mão, não para tocar, mas para agradecer. Continentes começaram a emerger. Eu os via nascer como deuses adormecidos que despertavam do fundo do mar. Pisava neles com reverência, recolhia pedras coloridas, estudava suas formas, seus veios. O vento trazia aromas diferentes. O mundo ganhava rosto, voz, cheiro. E então, silêncio. Não o mesmo de antes. Este era denso, cheio de expectativa. A terra estava pronta. A água, o solo, o ar, tudo em espera. Eu deitei à beira de um lago e fechei os olhos. Senti o mundo pulsar ao meu redor, como um ventre prestes a parir. Ali, adormeci e sonhei. Sonhei com células, sonhei com criaturas. Sonhei com olhos que se abririam pela primeira vez. Sonhei com humanidade, mas por enquanto era apenas sonho. E a terra respirava.